Olá, Cleiton Antonietti aqui, fotógrafo parceiro Quinto Andar. Estamos aqui numa bela casa na rua Estônia. É uma casa muito ampla, muito espaçosa. Vamos conhecer um pouquinho deste imóvel. Aqui nós temos uma pequena varanda que comporta uma mesa. E aqui nós temos nessa varanda a entrada para a cozinha, que já vamos conhecer, e entrada para a sala. Temos uma janela ampla, uma vista muito privilegiada, né? Uma sala bem ventilada, como vocês podem ver. Vamos seguir aqui para os próximos cômodos. Nós temos aqui a cozinha, uma das cozinhas, porque essa casa tem duas cozinhas ativas e uma desativada. Nós vamos conhecer. Um armário grande, pia, janela ampla também. Caminhamos aqui mais um pouco, temos um corredor que dá acesso ao banheiro. Um banheiro bem espaçoso também, equipado já com box, box de vidro, armários. Seguimos para o corredor. Aqui nós temos um outro quarto, também equipado com armários embutidos. E o interessante é que é um armário que contorna todo o quarto na parte superior, a cama do casal, janela. Seguimos para o corredor novamente. Aqui nós temos um outro quarto, bem espaçoso. Uma casa muito bem acabada. Mais uma janela ampla. Isso aqui tudo é do mesmo imóvel. Seguimos para o corredor novamente. Vamos caminhando. Cozinha. Voltamos àquela varanda do início. Nessa parte da casa tem um cômodo bem interessante aqui na parte de baixo, que é um depósito, ou de repente você pode equipá-lo para funcionar como uma oficina de artesanato, serralheria, algo para você trabalhar em casa. Bem espaçoso. Aqui os proprietários usam como uma oficina de artesanatos. E ali você tem a vista da rua. Aqui nós temos um tanque, espaço para máquinas. Vamos lá, seguindo aqui no corredor, vamos para a segunda parte da casa. Aqui nós temos um tanque, uma churrasqueira de ferro. Vamos lá. Esse pequeno corredor dá acesso à parte de lavanderia e cozinha, mas nós vamos aqui pela entrada principal.
dá acesso a uma sala bem espaçosa. Aqui nós temos a sala. Ali acesso aos quartos. Uma televisão. Espaço para televisão. Aqui um lavabo, o que é muito prático. Realmente muito bem ventilado, uma vista muito bonita. Vamos conhecer um pouquinho mais. Aqui nós temos uma outra cozinha, muito espaçosa, mais uma mesa, armários planejados, uma ampla pia, mais armários, fogão embutido. Seguimos aqui nessa parte externa. Temos aquele corredor que eu falei agora há pouco. E aqui uma área de serviço. Espaço para máquina de lavar, tanque, mais armários. Aqui nós temos dois acessos a uma despensa. E uma outra cozinha que está desativada. Mas vamos voltar aqui para a cozinha principal, para fazermos o contorno por dentro da casa. Aqui uma cozinha desativada. Mas aqui nós temos espaço para instalar torneiras. Saída da pia ali embaixo. Uma casa realmente muito grande. Aqui nós temos uma despensa. E voltamos para a área de serviço. Agora conheçamos o piso superior. Vamos lá voltar para a sala. Contornando a cozinha. Sala. Vamos subir essa escada. Aqui nós temos um corredor. A primeira suíte. Aqui um closet. A vista do closet. Banheiro da suíte. Temos uma sacada na suíte, até ampla, como vocês podem conferir. Eu vou até o final dela. E aqui uma vista muito privilegiada da cidade de Santo André.
Vamos conhecer o restante do imóvel. Voltando para a suíte. Corredor. O vento deve ter fechado essa porta. Aqui nós temos outra suíte. Muito bem ventilada. Janelas amplas. A segunda suíte também conta com closet. Banheiro da suíte. Um banheiro amplo. Chuveiro. Equipado com box de vidro também. Voltamos para o corredor principal. Agora nós temos outro quarto. Um quarto bem espaçoso. No momento ele foi montado como um escritório, um home office. Mas ele é bem espaçoso. E aqui a vista da suíte. Uma vista muito bonita também. E é isso, gente. Mais um imóvel mostrado para vocês. Caso tenha se interessado, entre em contato com um dos nossos corretores. Quinto Andar agradece. E até a próxima.